Eu acho que é o momento da gente reconhecer que nós vivemos tempos interessantes, não? Quer dizer, a mobilidade está trazendo o cenário convergente entre mobilidade, sistemas de informação, internet, diversas plataformas, está trazendo uma série de novidades no mundo de negócios dos operadores, uma série de novidades que estão mudando muito o cenário competitivo de diversas indústrias. A PromoIP acredita que isso é quase que uma mudança de paradigma na forma como negócios vão ser feitos, como eram feitos no passado e como vão ser feitos no futuro. É claro que o que a gente está vendo hoje é a pontinha bem pequena do iceberg, mas existe muita coisa por trás. Quer dizer, quando a gente vê o Brian falando das novas tecnologias que estão aparecendo em cima de plataformas de terceira geração, a gente vê que existe todo um mundo para descobrir. E a gente percebe que o momento para a gente começar a explorar essas novas possibilidades e começar a explorar essas potencialidades é agora. É agora porque esse é o instante em que os serviços são mais simples, esse é o instante em que o mundo que a mobilidade traz ainda é um pouco mais restrito. Até mesmo pelo fato das plataformas móveis, dos terminais móveis que a gente tem hoje disponíveis, serem mais limitados em termos de interface. Então, esse é o momento que nós entendemos ser o momento mais adequado para as operadoras, por um lado, e para o mercado corporativo, por outro, começarem a explorar as potencialidades da internet em mobilidade. Então, o que eu queria trazer para vocês é um pouco a nossa visão sobre como nós entendemos a internet móvel no cenário do mercado corporativo. Quais são os problemas que a internet móvel hoje enfrenta e quais são algumas das soluções que a gente está visualizando. Hoje, o que nós temos no Brasil, basicamente, são plataformas de comunicação de dados em mobilidade que se restringem a short messages, SMS e WAP. O WAP é uma coisa que foi recentemente lançada no Brasil, hoje só disponível nas redes CDMA. As redes TDMA ainda estão lutando aí para terem seus terminais disponíveis. Esperamos que por esse mês, ao final do mês, início do mês que vem, os terminais estejam por aí, tá certo? Mas o que eu queria mostrar um pouco para vocês é o que a comunicação de dados em mobilidade traz de benefício para uma empresa, para uma corporação que quer explorar essas novas tecnologias. De um lado, você tem uma série de aplicativos que a gente está chamando de aplicativos B2E. São aplicativos de produtividade, aplicativos que a empresa pode disponibilizar para sua força de trabalho. Tá? Então, aplicativos que permitem uma melhoria de eficiência, uma melhoria nos processos internos de uma empresa. Exemplos que a gente está dando aí, por exemplo, são automações de forças de vendas, compartilhamento de informações estratégicas. Esses são alguns exemplos de aplicativos que uma empresa pode estar disponibilizando para a sua força de trabalho, para os seus empregados, no caso em que esses estejam diluídos para uma região geográfica bastante grande. Uma outra possibilidade que a gente vai estar encontrando são as possibilidades de aprofundamento de relacionamento de uma empresa com seus próprios clientes. É o que nós chamamos das aplicações B2C. Então, existe toda uma até pela própria ubiquidade dos terminais móveis, até pela própria presença desses terminais em todos os lugares com as pessoas, eles permitem uma oportunidade rara de aprofundar o relacionamento com o cliente, através de estratégias de marketing one-to-one, de permissive marketing, de suporte pós-venda, caso esse seja o caso, e de utilização de informações em bases de dados de CRM.